A questão número 10 traz aqui uma conversa entre o general e o coronel, general Imário e coronel Isaías, comandante do Colégio Militar. Então o general fala isso aqui, ó: a Biblioteca de Brasília recebeu 2.040 exemplares de revistas da nossa editora e decidimos doar um terço para o Colégio Militar. Então, já viu que fala sobre quantidade de revistas, né? E olha, tá na cara que eu vou precisar saber quanto que é esse um terço aqui. Eu vou calcular logo. Olha aqui, 2.040. Um terço vai para o Colégio Militar. Então, um terço divide por 3. Então, abaixo 20, 20 por 3 dá 6. Resto 2, abaixo 4, 24 por 3 dá 8. Resto 0, e aqui tem mais um 0. 0 por 3 dá 0 e resto 0. Então, 680 revistas. 680. Dessas 2.040, essas vão ser enviadas para o Colégio Militar. Então, essas revistas vão ser organizadas sempre em quantidades iguais por prateleira. Claro que vão ser usadas várias prateleiras e cada prateleira vai ter que ter o mesmo número de revistas. É o que ele está falando aqui. Então, cada prateleira terá a quantidade máxima de revistas. Opa, máxima. Qual é a quantidade máxima? Acaba de ler. Então, cada prateleira terá a quantidade máxima de revistas e não haverá mistura de títulos em uma mesma prateleira. E aqui ele fala quais são as revistas. Ó, a doação consta de 220 revistas à cavalaria. Vou anotar isso aqui. Então, a revista à cavalaria são 220. 120 revistas Jogos da Amizade, então a revista Jogos da Amizade são 120. 80 revistas O Infante, então revista O Infante são 80. E os outros exemplares são todos da revista Matemática Viva, então Matemática Viva são quantas? As que sobram, né? Olha aqui, são 680 ao todo. Aqui a gente já tem 220, vamos somar isso aqui, 220, 120 e 80. Isso aqui dá 420 até aqui. O total é 680. Então, quantas são as revistas Matemática Viva? É o total que é 680 menos essas. Então, 680 menos 420, isso aqui dá 062, 260 revistas Matemática Viva. Então, essas são as quantidades de cada revista. Agora, olha só como que ele falou que isso aqui vai ser distribuído. As revistas serão organizadas sempre em quantidades iguais por prateleira. Cada prateleira terá a quantidade máxima de revistas e não haverá misturas de títulos em uma mesma prateleira. Então, por exemplo, será que eu poderia usar aqui 4 prateleiras? Uma prateleira para entulhar essas 220 revistas, outra para essas, outra para essas e outra para essas? Não, porque ele falou aqui, ó, que elas vão ser organizadas sempre em quantidades iguais por prateleira. Então, quantidades iguais por prateleira? Tá bom, eu poderia colocar então em cada prateleira 10 revistas? Se eu colocasse 10 revistas em cada prateleira, eu teria aqui 22 prateleiras com 10 revistas dessa daqui, 12 prateleiras com 10 revistas dessa, 8 prateleiras com essas e 26 prateleiras com essas aqui. Poderia ser? Eu estaria respeitando isso, quantidades iguais por prateleira. É, só que uma coisa que está faltando é isso aqui, ó: a quantidade máxima de revistas e sem mistura. Então você não pode botar 10, 10, 10, 10, porque
10 por prateleira não é quantidade máxima. Você poderia colocar 20 em cada. Olha aqui, ó. Esse número aqui é múltiplo de 20. Esse também. Esse também. E esse também. Então não pode ser 10 por prateleira, porque 10 não é quantidade máxima. Pode colocar 20 em cada. E dá para colocar uma quantidade maior que 20? Olha só. Vamos achar direto qual é a quantidade máxima de revistas que a gente coloca numa prateleira. Essa tal quantidade máxima por prateleira é máximo e é um divisor de cada número desse. É divisor porque não pode haver sobra. Ele falou aqui, não fala nada sobre sobra, né? Tem que usar todas as revistas, claro. E já que são quantidades iguais para todas elas, esse tal divisor aí é um divisor comum. O número de revistas por prateleira é um divisor comum de 220, de 120, de 80 e de 260. Esse é um típico problema de MDC, máximo divisor comum. A quantidade de revistas em uma prateleira é o MDC entre esses números aqui, 220, 120, 80 e 260. Então, vamos calcular o MDC. Ó, aqui eu posso dividir todo mundo por 2, né? É, quer saber? Eu vou dividir logo por 10 de uma vez. Posso fazer isso? Dividir logo por 10? Sou obrigado a usar fatores primos aqui? Não, não necessariamente. Você pode fazer fatoração com fatores diferentes dos fatores primos. Se você observar que isso vai te economizar em conta, né? Então, eu posso dividir todo mundo por 10. Aqui vai ficar 22, aqui 12, aqui 8 e aqui 26. Agora, eu posso dividir todo mundo aí por 2. Todo mundo é múltiplo de 2, né? Então, dividindo todo mundo por 2, aqui vai ficar 11, 6, 4 e 13. E agora não tem mais nenhum divisor comum, porque olha aqui, 11 é um número primo, e você não tem fator 11 nem aqui, nem aqui, nem aqui. Então, acabou. Você chegou num conjunto de números que não admite mais nenhum fator comum. Aqui você tem fator 13 e não tem mais em lugar nenhum. Tem fator 2 só aqui e aqui também, mas para efeito de MDC, esse fator 2 não serve. Nem o fator 3 que está embutido aqui no 6. Você tem que colocar aqui fatores comuns no cálculo do MDC. Então acabou. Quem é o MDC? O MDC é o produto dos fatores que você ficou aqui. Então, o MDC vale 10 vezes 2, que é 20. Viu? Não teve problema nenhum ter começado ali com o fator 10. Você encontrou o MDC do mesmo jeito. Tá, então o MDC é 20. Isso significa que essas revistas vão ser distribuídas assim nas prateleiras. Aqui são 220 revistas, então isso aqui é a mesma coisa que colocar quantas prateleiras? Cada prateleira tem que ter 20. Então, você vai ter 11 prateleiras com 20 revistas em cada uma. 11 vezes 20 dá 220. E aqui vão ser quantas prateleiras? Prateleiras de 20. São 6 prateleiras. É só você dividir cada número pelo MDC, né? Aqui, ó, 80 são quantas prateleiras? 4 prateleiras de 20. E aqui, 26 são 13 prateleiras de 20. E, aliás, essas quantidades de prateleira, 11, 6, 4 e 13, são exatamente os números que aparecem aqui, ó. 11, 6, 4 e 13. Depois que você divide os números pelo MDC, você fica com esses números aqui, que por acaso aqui representam a quantidade de prateleiras. Tá, então agora vamos ver o que ele está perguntando. Então, o que ele está perguntando é isso aqui. É correto afirmar que tem que encontrar
qual dessas cinco opções aqui que tem afirmativa verdadeira, levando em conta essas quantidades aqui que nós encontramos. Letra A. Para organizar todas as revistas O Infante, aqui, O Infante, serão necessárias 6 prateleiras a menos do que a quantidade de prateleiras necessárias para organizar todas as revistas A Cavalaria. Então, O Infante, A Cavalaria. Olha aqui, A Cavalaria eu preciso de 11 prateleiras. O Infante eu preciso de 4 prateleiras. São 6 prateleiras a menos? Não, são 7 prateleiras a menos. É 4 contra 11, né? Então, 7 prateleiras a menos. Portanto, essa letra A está errada. Letra B. Para organizar todas as revistas Jogos da Amizade, essa aqui, serão necessárias 5 prateleiras a menos que a quantidade de prateleiras necessárias para organizar as revistas Matemática Viva. Então, Matemática Viva está aqui, ó. Jogos da Amizade, eu preciso de 6 prateleiras. Matemática Viva, eu preciso de 13 prateleiras. Então, isso aqui é 7 a menos que isso. Ele falou que é 7 a menos? Não. Ele falou que são 5 prateleiras a menos. Tá errado. Não são 5 a menos, são 7 a menos. É 6 contra 13. Então, essa aqui está também errada. Letra C. Para organizar as revistas A Cavalaria, tá aqui, ó, preciso de 11. Serão necessárias 4 prateleiras a mais do que a quantidade de prateleiras para organizar Jogos da Amizade. Olha aqui, Jogos da Amizade eu preciso de 6. A Cavalaria eu preciso de 11. São 5 a mais. Isso aqui é 5 a mais? Não. Ele falou que são 4 a mais. Então, está também errada. Letra D. Para organizar todas as revistas Jogos da Amizade, olha aqui, preciso de 6, hein? Serão necessárias 3 prateleiras a mais do que a quantidade necessária para organizar as revistas O Infante. Olha aqui, O Infante, eu preciso de 4 prateleiras. Jogos da Amizade, eu preciso de 6, que são 2 a mais. Mas ele falou aqui que são 3 prateleiras a mais. Isso está errado. E essa aqui sobrou para ela, né? Essa deve ser a correta. Para organizar todas as revistas Matemática Viva, olha aqui, serão 13 prateleiras. Serão necessárias 2 prateleiras a mais do que a quantidade necessária para organizar A Cavalaria. A Cavalaria, preciso de 11. Matemática Viva, preciso de 13, são 2 a mais. Tá certo, 2 prateleiras a mais. Essa aqui é a correta. Poxa, se tivesse começado a testar pela última, tinha chegado direto nela, né? Então, a resposta correta é a letra E de Eco.